você. Dá vontade de dizer que eu não quero mais ser seu paciente. Visitas agendadas são só pra cliente. Sempre que eu vejo você, dá vontade de dizer que eu não quero mais ser seu paciente. Visitas agendadas são só pra clientes. Vou deixar o Douglas me tentar por onde ele quiser. É logo em cutucar, eu fico até de pé. Não conte o tempo da sessão, não. A qualquer hora posso estar de volta quando a minha próstata gritar. Doug boy, cê tentou até se mudar, mas parece que não deu pra se livrar de alguém como eu e meu bundão. Eu amo seu dedadão. Doug boy, cê tentou até se mudar, mas parece que não deu pra se livrar de alguém como eu e meu bundão. Eu amo seu dedadão. Sim, eu sei que cê é casado e que tem duas crianças. Também sou casado, mas passado eu tenho esperança. Quando eu tô todo assado é só você que manja. Tem o toque delicado, teu dedinho dança. Eu largo meu varejo, cê larga seu emprego. A gente vai pra longe pra poder dedar meu rego. Então não tenha medo, foi você que ensinou. Respira fundo, lá vai dedo agora, let's go. Vou deixar o Douglas me dedar por onde ele quiser. É logo em cutucar, eu fico até de pé. Não conte o tempo da sessão, não. A qualquer hora posso estar de volta quando a minha próstata gritar. Gritar, gritar. Gritar só por você. Próstata só quer te ver dedada, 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 só quer dedadão, só quer dedadão, só quer dedadão, e ela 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 só quer dedadão, minha próstata só quer. Vou deixar o Douglas me dedar por onde ele quiser. É logo em cutucar, eu fico até de pé. Não conte o tempo da sessão, não. A qualquer hora posso estar de volta quando a minha próstata gritar. Vai, dog, cutucar meu boga, com esse dedo bem longuinho, vai no boga, Eu espero que você tenha entendido o meu recado. Te quero do lado pra me dedar com amor. Ei, Douglas, fugi da minha esposa. Vou aí te buscar pra nós jantar. Ela não vai nem suspeitar que eu amo o dedo. Ele acha que eu sou trouxa, mas não sou qualquer das outras. Eu ouvia conversar e vou seguir ele pra lá. Então
O que você tá fazendo aqui? Eu já te apresentei meu amigo, meu mestre Douglas.